Bem-vindos a mais um vídeo do Atualizando Destinos. Eu sou a Ed, mais uma vez eu estou aonde? Na minha terrinha linda, que é a Paraíba. Vou fracassar com muita facilidade se eu disser pra vocês que eu não vou mostrar praias por aqui. Porque se Ed está na Paraíba, é claro que eu tenho que visitar essas praias maravilhosas, não é verdade? Então, se não quiser perder, cola aí comigo que tem mais novidades por aqui. Vou começar pela Praia do Bessa. É uma praia ideal para você fazer o passeio com seus pets aqui pela orla. O mar é lindo e tem várias opções de bares na praia. Olha só. Tá aqui em João Pessoa, então tem um lugar super legal para você conhecer, que é o Casa de Praia. Se você for no Instagram, está identificado como Jardim Oceania, mas para mim é no Bessa, tá, galera? Bom, é um lugar super legal para você vir no final da tarde. Tem essa estrutura super legal para vocês estarem curtindo. Tem várias opções de bebidas e petiscos bem legais. Fica de frente para a Praia do Bessa, onde tem vários outros barzinhos por ali para vocês estarem curtindo também. E essa é a estrutura do lugar. Bem pertinho daqui tem o Caribeça, onde fica o Oceania Praia Club. Eles têm uma estrutura ali onde você pode alugar um caiaque ou fazer um stand-up. E o mar aqui também é bem calmo e super legal. Então, fiquem sempre de olho na tábua das marés para aproveitar esse mar bem calminho por aqui. E o ideal é vir cedo para aproveitar a praia bem vazia. E se você está gostando demais dessas dicas da Ed, já clica aí para deixar o seu like. E também não esqueça de se inscrever aqui no canal. Bom, agora eu estou na Praia do Poço, no litoral norte. Já mostrei um pouquinho dessa praia no outro vídeo. Mas estou num outro cantinho aqui super especial para vocês. E com mais dicas de passeio, já anota aí. Mais uma praia para vocês aqui do Nordeste, na Praia do Poço, de onde saem os passeios para ir para a Areia Vermelha, que é aqui, ó. Tá bem longe, onde fica a maré baixa, aí os catamarãs e as ondas vêm para cá. Para quem vai fazer o passeio de catamarã, tá aqui na Praia do Poço, são esses daqui, ó. O passeio vale super a pena e é super legal. Mais uma dica aí de João Pessoa para vocês. Para fugir um pouquinho das praias tradicionais aqui de João Pessoa, eu fui conhecer o município de Pitimbu, que fica aproximadamente a 58 quilômetros daqui de João Pessoa, e escolhi uma praia linda por lá para mostrar para vocês. Olha só! Estou aqui no município de Pitimbu, na Praia Bela, vou mostrar para vocês que praia linda por aqui. Olha só isso! Sem dúvida, é aquele tipo de praia para agradar gregos e troianos. Olha só, de um lado fica o rio Macatu, onde você pode encontrar atividades como caiaque, tirolesa, stand-up. É super tranquilo para a criançada ficar ali se divertindo ou até mesmo você ficar sentadinho ali numa mesa, aproveitando a paisagem. Mas se você é daqueles que não consegue ficar sem um banho de mar, então pode aproveitar esse marzão para dar um mergulho. Muito legal, né? Mas está pensando que acaba por aí? Claro que não! O local ainda conta com várias barraquinhas onde você pode tomar a sua cervejinha ou outros drinks. Tem lanches, tem refeições. Eu mesmo não fico sem o meu caranguejinho. Olha eu aí já aproveitando que se eu vou para o Nordeste, tenho que comer um caranguejo. E se você quiser, ainda tem a opção de fazer o passeio de quadriciclo por lá. O que não foi a nossa opção. Ficamos por ali curtindo o dia inteiro. De lá, fomos conhecer os doces Tambaba, que fica no shopping rural da Paraíba. E você já ouviu falar desse lugar? Ainda não? Então deixa eu mostrar pra você. Bom, fica ali no Conde, esse lugar super fofo. Assim que você chega, já encontra várias plaquinhas com mensagens motivacionais. Tem várias barraquinhas que são feitas de taipa, onde você pode encontrar castanha, cachaça, tem tapioca, água de coco, várias frutas deliciosas e ainda tem a loja de doces da Nevinha, que é a idealizadora desse projeto lindo e toda a história dela começou com 50 reais embaixo desse cajueiro. Vou mostrar um pouquinho da loja dela aqui para vocês. Inclusive eu tô aqui com o doce, né, de coco com leite condensado, é o doce mais vendido e é esse doce que você vai levar para poder você falar como é, como tem qualidade esse doce. Já quero, adorei já isso. Então já vou experimentar para dizer para vocês se é bom mesmo esse doce, né, Nevinha. E o outro é banana com coco. Isso é um doce que
Cada vez que eu produzo doce, eu sempre invento e sempre agrego coco nele para ter um sabor diferente. E esse doce aqui é banana com coco, é muito bom. Uau! Esses dois brindes é para vocês. Se você quiser provar, a panela tá ali, olha. Gente, recebidos! Adoro! Já vou deixar o arroba dela aqui embaixo para vocês, para quando estiver por aqui, para experimentar esse doce maravilhoso, hein? Ó, então vem comigo que eu vou experimentar agora. É quanto? Esse é o de? Coco com leite condensado. Coco com leite condensado, então vamos experimentar. Gente, vou fazer igual a Ana Maria, solta os cachorros, é uma delícia isso aqui. Jesus! Gente, muito bom. O trabalho tem crescido aqui na cidade do Conde, porque cada um que passa aqui, eu sempre vou em busca, porque como é um trabalho do turismo rural e a gente, vamos dizer assim, não tem condição de grande divulgação, e são vocês que nos ajudam a crescer. E eu sou muito grata por isso. E meu sonho está se tornando realidade cada dia que passa. Muito obrigada. E bem pertinho dali fica um outro projeto super legal, que é o drone humano. Vou mostrar como é que isso aqui funciona. Você coloca o seu celular aqui dentro dessa caixinha e através desse sistema de alta tecnologia, o seu celular vai chegar lá em cima nas mãos do Paulo, que é o responsável por esse projeto. E é de lá que ele faz a magia acontecer. Senhoras e senhores, conheçam o drone humano! Gente, é o drone humano com atualizando destinos. Tamo junto, hein? E ele faz até o barulhinho do drone, gente. Eu não aguento com isso. E para os praieiros como eu, simbora conhecer mais uma praia daqui do Litoral Sul. Mais opções de praias lindas nessa minha Paraíba, é claro que temos por aqui. Hoje eu estou na praia de Tabatinga 2, que fica aqui no Litoral Sul da Paraíba, que faz parte do Conde, tá galera? Então olha que incrível esse bizu daqui de cima dessa pedra. Não é à toa que eu não me canso de voltar aqui na Paraíba, né? E cada vez conheço mais praias novas, igual essa daqui. Também, né? Olha só esse marzão lindo, com essa paisagem simplesmente paradisíaca. É uma praia que não tem restaurante, então com isso ela já fica bem mais vazia. Olha aqui, ideal para quem quer manter aquela tranquilidade durante o seu dia, né? E mesmo na água, vocês podem perceber que não estava muito cheio. Então super delicinha para você curtir por aqui, na sua tranquilidade, e mantendo o distanciamento, que é super importante nesse momento, né? Vai estar aparecendo aqui em cima para vocês, no cantinho direito aqui no vídeo, mais opções de lugares incríveis para você conhecer aqui na Paraíba ou pelo Nordeste. Então assim que você terminar esse vídeo, corre lá para você conferir também. E já se inscreve aí no canal e ativa as notificações aí no sininho, que o YouTube vai te avisar sempre que tiver vídeo novo por aqui. Se você chegou agora no canal, então dá uma conferida antes no meu vídeo antigo que fala de João Pessoa, onde eu dou várias dicas incríveis, mas dessa vez mostrei mais lugares incríveis para vocês aqui na região. Então se você gostou, deixa aqui um comentário para eu saber onde que eu tenho que melhorar, quais as praias que vocês gostaram mais, ou se tem alguma dica super legal para mim. Vai ser super bem-vindo, tá? É muito legal saber o que vocês estão achando dos meus vídeos. Então vou me despedindo por aqui, um grande beijo e até a próxima!